Pronto. Muito bem. Então, estamos ao vivo aqui também pelo meu canal do YouTube, Cristo de Loft, Toda Mulher Tem Samba. Então, se você quiser acompanhar pelo meu canal aqui do YouTube, também é possível. Beleza? Então, hoje a gente vai começar mais uma Toda Quinta Tem Samba. E no Toda Quinta Tem Samba de hoje, a gente vai complementar o trabalho que a gente começou lá na terça-feira, no Toda Terça, onde nós estamos juntando os movimentos do samba. E nós fizemos um trabalho prévio aqui, juntando um pouco todas as informações para se criar a dança e para que vocês possam colocar em prática e possam já colocar o corpo aí para se movimentar. Legal? Então, a ideia é a gente entender que o samba é uma dança super enérgica, super boa, que a gente trabalha com muito com a movimentação corporal, conseguir entender tudo que forma o um movimento para construir essa dança, né? E trabalhando o corpo aos pouquinhos, para a gente chegar aí num resultado bem legal aí para vocês, tá legal? E todo mundo poder sentir um pouquinho aí na pele como é que a gente constrói essa dança e o quanto ela é gostosa aí para a gente. Na terça-feira, nós fizemos até um teste, né? A gente sentiu que sambar, nós sambamos o quê? Dançamos duas músicas, né? Foi mais ou menos isso. E a gente sentiu, né? Como é que o nosso coração começa a bater mais rápido, né? A gente melhora a circulação. A gente ficou toda suadinha, então o corpo esquenta, é bom, né? Produz energia, produz calor. Isso é muito bom para o nosso corpo, sinal que a gente conseguiu movimentar, que a gente está produzindo energia boa. Isso é muito bom em todos os sentidos. Beleza? Tá todo mundo pronto aí para começar? Vamos começar então? Vamos lá? Vamos fazer sempre, para a gente poder começar, a gente sempre faz um aquecimento no corpo, lembrando. Toda vez que você for fazer qualquer prática, qualquer coisa que você vá movimentar o seu corpo, é importante que você primeiro faça um aquecimento prévio. O aquecimento não precisa ser longo, pode ser um aquecimento curtinho, mas que seja bem produtivo para aquilo que você vai se disponibilizar a movimentar. Como no samba, a gente trabalha, o corpo de certa forma trabalha de uma forma muito completa. A gente trabalha musculatura, a gente mexe muito, trabalha bumbum, trabalha perna, trabalha barriga, trabalha tudo, braço. Mas o principal são as articulações. A gente mobiliza demais as nossas articulações. Então é muito importante que no aquecimento a gente consiga sentir, né, fazer o que a gente chama de lubrificação prévia das articulações, para que a hora que você fizer o seu treino, você consiga fazer com saúde, né? Cuidando do seu corpo. Faça do samba, faça da prática do samba o seu cuidado diário, a sua atividade aeróbica, que é sempre bom, é muito gostoso para a gente produzir aí uma energia boa, ok? Então, vou lançar uma musiquinha aqui para vocês e a gente vai começar a nossa prática. Vamos lá? Então, primeiramente, vamos fazer um aquecimento. O aquecimento vai ser bem tranquilo. Eu vou deixar uma batucadinha aqui, vou deixar um som, só um sonzinho de pandeiro aqui, para ir dando um ritmo para a gente. Botar um som de percussão para a gente ter uma batida rítmica, certo? Como um alicerce rítmico para a gente poder exercitar aí o nosso corpo. Eu vou desativar os comentários, tá? Do Instagram, para que a tela fique limpinha, tá? Quem quiser acompanhar pelo Instagram, fica com a tela cheia aí para vocês. Legal? Então, opa, aê, vamos lá. Então, vamos começar sempre pela mobilidade dos pés. Isso. Mexe bem seus tornozelos. É muito importante. Esse exercício é sempre o primeiro exercício que eu faço de aquecimento, né? Que é onde você mobiliza o arco do pé, você mobiliza os tornozelos e os joelhos. Vamos colocar o bumbum para trás, quadril para dentro. Você vai sentir, quem quiser pôr a mão no quadril, vai sentir que o quadril morde os seus dedos conforme você troca o seu peso, tá? Não deixa a bacia para frente, encaixa a bacia levemente para trás, isso que você vai sentir a mobilidade dos seus quadris. E mexe. Mexe na percussão do samba, no pulso da música. Isso, mais um pouquinho. Isso. Ainda pulsando. Amarra aquela linha
na lateral do seu quadril e começa a puxar a lateral. De um lado para o outro, de um lado para o outro. Sua bacia vai deslizar nesse plano. Você vai sentir a bacia escorregar em cima do quadril. Deixa mexer. Isso. Isso é um exercício prévio para ir soltando a ginga. Segura o tronco. Começa a perceber que tem um movimento aqui na sua cintura. E separa o seu tronco da sua bacia. Agora coloca isso aqui e mais isso aqui. Então, joelho, tornozelo, pés e bacia e quadril. Cintura, segura a cintura. Isso, para sentir que está indo de um lado e do outro, de um lado e do outro. Isso. Agora separa um pouquinho a perna e circula. Faz a bacia circular em cima dos seus quadris. Isso, segura a cintura. Vai separando o seu tronco da sua bacia. Circula para o outro lado, dobra os joelhinhos. Joelho solto, não hiperestende nada. Pezinhos apoiados no chão. Sente o apoio da frente do seu pé. Isso, você vai sentir que você vai soltar mais as articulações. Isso. Rotação. Olha lá, joelhos relaxados. Rode a bacia e vai deixar chegar até lá embaixo do pé. Tá? Não trava os pés para fazer esse exercício. Deixa deslizar. De um lado e do outro. Segura o peito, põe a mão aqui, ó. Segura a tela. Isso. Separa o tronco da bacia no sentido de rotação. Bacia de um lado, tronco do outro. Começa a deixar os braços balançarem de acordo com a rotação do tronco. Esse braço vai para o lado contrário da sua flexão. Isso. E agora, pulsa. Pulsa. Mexe. Mexe as articulações. Vai sentir a batatinha lá da perna. Vai sentir a coxinha aquecer. Isso. Agora, segura embaixo, pulsa, pulsa e deixa o tronco virar. De um lado e do outro, se for mais fácil, põe a mão a meia altura, como se estivesse segurando o chão. Isso. Tronco, de um lado e do outro, de um lado e do outro. Também pela cintura, ela está sendo quebrada pela cintura. Isso, deixa o joelho soltinho. Bumbum para trás. Isso. Vai acostumando com essa postura, né? Arrumar essa postura. Isso. Ombrinhos. Para os braços poderem mexer. Deixa pulsar. Não para de pulsar o corpo. Tá? E quando você faz, ó. Deixa pulsar. Não para de pulsar. Isso. Para frente. Isso, cotovelo, cotovelo, dobra, pode ser assim, pode ser assim, isso, mobiliza os cotovelos, ó, dobra o cotovelo e abre, dobra, abre, um de cada vez, aí você já vai brincando com aquele braço pulsando, pulsa, não para de pulsar lá embaixo. Isso. Aí, muito bom. Corpinho previamente aquecido. Aí, só a percussão do pandeiro é boa, né? Que dá uma batida rítmica pra gente, faz a gente não parar essa pulsação. Então, você vê a importância, né, de mexer. O que a gente trabalha aqui? Maior preocupação. Entender a mobilidade das articulações, essas três articulações que trabalham muito juntinhas, que é o tornozelo, joelho e quadril, sempre naquela mola vertical, que é presente o tempo todo dentro do nosso samba, tá? E principalmente os movimentos que fazem parte da ginga, que compõem a ginga. Onde a gente já fez até estudos prévios aqui, que é a ação de puxar a bacia para a lateral, através das cordas, né? Que a gente amarra, as linhas que a gente amarra na nossa bacia. Puxar a bacia para frente e para trás,
né? Ou seja, os dois planos, né? O plano lateral e o plano frontal. Então, a gente tem a mobilidade do quadril, tanto para os lados, quanto para frente e para trás, para compor o samba. Tudo isso auxiliado pelos seus joelhos, pelos seus tornozelos. Importante a linha de separação do tronco e da bacia, onde você sente muito na sua cintura. Então, a gente faz a linha de rotação da bacia, linha de rotação do tronco. E depois, tudo isso combinado, tudo casado, vai formando as nossas figurinhas do samba. Ok? Então, vamos ser um trabalho complementar do que a gente começou lá na terça-feira, onde nós usamos o samba no pé, a base de samba no pé, para ser o nosso alicerce, nosso movimento base, nosso movimento mãe. E em cima dele, nós fomos construindo algumas propostas para vocês. Nosso primeiro encontro na terça-feira, nós juntamos a base do samba no pé em duas figuras, os balanços e as caminhadas. E usamos também o balanço dobrado e usamos o bate-volta. Eram quatro figuras praticamente combinadas, que nós juntamos, ensinamos vocês a combinarem e criamos propostas diferenciadas para vocês. Então, eu vou começar revendo as figuras que já fizeram parte do nosso treino e que hoje vão entrar nesse treino também. Então, a primeira figura foi a figura do balanço. Um, dois, três, quatro. Balanço, trabalha a rotação, né? Vamos trabalhar bem aquela ideia da rotação da bacia. Trabalha a mola vertical. Trabalha a dissociação de peito e bacia na linha de rotação. Ok? Braços posicionados contrário ao deslocamento do balanço. Como é a base de samba no pé que a gente já trabalhou, ou seja, respeitando a linha natural de movimento do corpo, que é a linha de oposição. Então, se eu vou para um lado com a minha passada, normalmente meu tronco gira para o lado contrário, os braços balançam para o lado contrário dessa perna. Então, levo, por exemplo, para o meu lado da perna inteira, o braço vai para o lado da perna que está com a calça puxada. Quando eu levo o balanço para o lado da perna, da calça puxada, os braços tendem a ir para o lado da perna que ficou, a perna que está com a calça inteira. Tá legal? Então, isso é bastante importante vocês já irem sentindo essa relação de rotação de tronco, rotação de bacia em sentidos contrários, que é o que compõe o nosso movimento natural e que compõe a dança do samba. Então, vamos lembrar, a gente vai marcar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais 8. Fizemos também o balanço dobrado, né? Onde eu faço dois pulsos de música no mesmo lado do balanço. E nada mais é do que repetir a ação para o mesmo lado em dois pulsos seguidos da música. Então, um, dois e três, quatro e cinco, seis e sete, oito. Lembrando que na transição de um balanço para o outro, a gente faz a junção da passada. E quando eu faço a junção da passada, eu estou trabalhando com a rotação da bacia, tanto para um lado quanto para o outro. Então, se eu faço a primeira rotação, na hora que eu junto a passada, eu não mantenho. Eu volto para abrir novamente. Viro ao contrário, abro, volto para abrir novamente. Tá? Então, estou o tempo todo trabalhando com a minha cintura, né? Estou o tempo todo trabalhando com as pernas, bumbum, rotação, tudo bonitinho. Ok? Então, bastante importante lembrar sempre a formação do nosso movimento pela nossa ginga. Qual é a ginga que está formando a nossa ação? Vamos lembrar o balanço dobrado, oito tempos em. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, mais oito. Um, dois, três, os braços na mesma posição. Cinco, seis, sete, mais oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ok. Boa. A segunda ação que nós fizemos foi a ação das caminhadas, onde nós combinamos uma proposta de caminhada com uma proposta de bate e volta. O que é o bate e volta? Bate e volta é o balanço. Balanço na linha frontal. Então, nós fizemos a ação do movimento partindo da caminhadinha, onde nós marcamos para trás, bate e volta, frente a frente. Bate e volta, trás, atrás. Bate e volta, frente
à frente, bate e volta, trás, atrás, bate e volta, frente, à frente, balanço e um, dois, balanço e um, dois, balanço e um. Mesma coisa pode ser feita tanto com uma passada quanto com a outra, depende do seu ponto de partida. Onde você der o ponto de partida, provavelmente você tem o ponto de partida do balanço, se a gente trabalhar nessa contagem que nós estamos fazendo, em duas caminhadas, certo? Então, vou fazer agora com a minha outra passada, para treinar os dois lados do corpo. Vou começar caminhando agora na perna que tem a calça inteira. Vou marcar um, dois. Ela mesma faz o balanço e retorna. Porque eu estou trabalhando em dois pulsos. E um, dois, bate e volta. Um é uma possível combinação, ok? Eu estou fazendo um caminho curtinho do movimento para vocês brincarem com as caminhadas, que nada mais são, né? O grande treino aqui é entender esse corpo cruzado do samba, que trabalha com X corporal associado a um balanço. Então, a gente faz um, dois, três e quatro, cinco, seis e sete, oito, um e dois, três, quatro e cinco, seis, sete, oito e um. E por aí vai. Essa foi a segunda figura que nós trabalhamos. Hoje, associada às nossas figuras de samba no pé, nós vamos brincar com mais duas ações que nós já passamos aqui previamente a vocês. Uma delas vai ser o remeleixo. Todo mundo lembra como faz o remeleixo? Remeleixo é a nossa figura cruzada de caminhada, só que é uma caminhada duplicada. A gente vai trabalhar também em dois pulsos de música. O deslocamento do remeleixo, em vez de estar num plano frontal, ele trabalha com a figura cruzada num plano lateral. Então, eu faço figura cruzada, só que eu venho para o deslocamento lateral, certo? Então, é muito similar à caminhada. A diferença é que ele não trabalha com este plano, ele trabalha com este plano. Então, vamos recordar o remeleixo. Eu vou fazer a partir da minha perna. Vou escolher uma perna, pode escolher a perna que você quiser. E a gente vai marcar frente e frente. Eu vou usar o contratempo mais simples da música, que é o 1 e 2, contratempo simplificado. Ao final do remeleixo, trabalho o S, ou seja, rotação de bacia, figura cruzada, e entro com a outra perna no retorno do movimento. E vou fazer essa repetição de movimentação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Muito bem. Vamos fazer mais uma vez. Deixa eu só dar uma ajeitadinha aqui. Vamos fazer só mais uma vez, em mais 8 tempos. Vamos lá? Vou começar na minha passada, vou escolher a perna que está marcada. Pode fazer com a perna que você quiser, não importa o início do movimento. Vamos lá? Marquei. Um, dois. São dois pulsos em cada perna. Dois pulsos na perna sem a calça, dois pulsos na perna com a calça inteira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, trabalho rotação, trabalho torção, trabalho mola, vertical, tudo isso está compondo a ginga do nosso remeleixo. Ok? Muito bom? E o último movimento que nós vamos lembrar hoje, hoje nós vamos pegar esses movimentos que tem esse som do contratempo bem presente. Nós vamos lembrar o que nós fizemos com a figura do cruzado. O cruzado era uma combinação das duas figuras mais tradicionais do samba, a figura aberta e a figura cruzada, marcado no som do contratempo. Então, eu faço sempre uma figura aberta e a partir da figura aberta eu transformo numa figura cruzada. Como eu estou trabalhando com o som do contratempo, eu vou usar a marcação na mesma perna. Então, a perna que vai fazer a figura aberta é a mesma que vai fazer a figura cruzada. Então, a outra passada, que é a passada de referência, vai marcar o som do contratempo da música. E a gente vai dançar aberto e cruzado.
aberto e cruzado, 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 aberto e cruzado. Ok? Então, ela é uma combinação de duas figuras, a figura aberta, a figura cruzada, ok? E como eu estou usando o som do contratempo, dois pulsos seguidos da música serão marcados na mesma passada. Isso é o conceito de se pisar um contratempo, você colocar dois ou mais pulsos de música na mesma perna. Nesse caso, eu estou usando sempre em dois pulsos seguidos. Ok? É como se você entendesse, você pode entender o movimento sendo pisado, por exemplo, assim. Eu vou usar o termo esquerdo e direita, tá legal? Provavelmente, quem está me vendo pelo YouTube vai enxergar a perna esquerda e perna direita, sendo a minha esquerda e a perna que está com a calça inteira. Pode ser que esteja invertido na imagem do Instagram, tá? Mas é como se eu cantasse isso. Esquerda mais esquerda, direita mais direita. Esquerda mais esquerda. Direita mais direita, tá? Ou seja, eu marco dois pulsos da música na mesma passada, trabalhando com o som do contratempo. Então, eu vou fazer essa figura um pouquinho de costas para vocês, até para vocês me acompanharem um pouquinho mais fácil. Então, vou começar aqui com a minha perna, minha calça inteira, ok? Começo na figura aberta e da figura aberta eu transito para a figura cruzada. Então, eu abro, empurro o chão, cruzo. Abro e cruzo, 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 abro e cruzo. Ok? Bracinhos podem deixar a meia altura e o braço naturalmente vai trabalhar ao contrário da movimentação, como acontece em toda ação cruzada e aberta. Não vou colocar nenhum desenho hoje específico, apenas vamos trabalhar com a movimentação desse pêndulo do braço, tá? Sempre na relação contrária do corpo. Na figura aberta, toda vez que eu abro o movimento, o braço ele tende a ir ao contrário da figura. Abro e troco, ok? Lembrando que a relação do braço que vem perto do corpo fica sempre se aproximando da perna que vai à frente. Eu jogo contrário e troco. Jogo contrário e troco. Jogo contrário e troco. Jogo contrário e troco. Certo? Então, a perna aberta, ó, quando eu vou na figura aberta, a figura aberta tá indo para lá, o braço sempre no sentido contrário. Figura cruzada, ó, perna foi para lá, braço no sentido contrário. É essa a referência que a gente toma. Pro lado que eu estou me movimentando embaixo, o tronco tá indo pro lado contrário. Portanto, os braços vão no sentido contrário. Então, se eu abro a passada, vou abrir a passada da perna sem calça. Ela vai para cá, ó. Tá vendo? Tá indo para este lado. Como ela vai para este lado, meu tronco vai para o lado contrário. É como se eu sempre quisesse deixar o tronco de frente para a tela. Tá? Isso vai fazer naturalmente com os braços irem ao contrário, ó. Um, dois. E aqui eu troco em relação à figura cruzada. Porque a figura cruzada foi no sentido contrário da figura aberta. Então, abri para lá, cruzei para lá. Abri para lá, cruzei para lá. Então, os braços trabalham com essa mesma relação. Abri, cruzei. Mantém, cruzei. Mantém, cruzei. Mantém, cruzei. Tá? A gente pode começar com essa brincadeira, que é mais tranquilo. Tá? É sempre pensar que o tronco tem que estar contrário da sua bacia. Com isso, você consegue uma boa relação entre os movimentos. E o último desenho que nós fizemos foi o nosso samba no pé, que vai ser a nossa base de tudo, ok? E nós trabalhamos tanto com o samba no pé, que é o pedalada, né, que a gente fala, que é aquele samba que a gente fica no lugar, e nós trabalhamos com o samba sem a pedalada, o samba miudinho, que era o sambinha marcadinho no lugar, com grande ênfase na puxadinha da bacia. Certo? Ok? Então, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer com música. Nós vamos colocar a música e vamos fazer como nós fizemos na quinta-feira. A gente vai, com a música, dançar, repetir cada uma das figuras que nós trabalhamos. Então, nós vamos dançar o balanço duplo.
Vamos dançar a caminhada com bate-volta. Vamos dançar o remeleixo. E vamos dançar o cruzado. E vamos dançar o samba no pé. Nós vamos dançar cada figura individualmente. Primeiro, para que a gente habitue o corpo com a ação de cada uma delas. E aí, depois, a gente vai combiná-las para criar o nosso sambinha de hoje. Então, vou soltar a musiquinha. Agora eu vou lá para a batucada. E a gente vai fazer na batucadinha. Vamos lá. Só vou abrir aqui a minha tela. Isso aí. Vamos lá? Treininho. Vamos começar cada uma das figuras. Começando pelo balanço. Valendo. Um. Pulso de música. Rotação. Pulsação. Bracinhos naturais. Um lado e o outro. Aí, muito bom. Aguenta aí mais um pouquinho. Vamos entrar de novo no remeleixo. Pega o pulso, vem. Um, dois. E... nós vamos voltar para o cruzado, para sentir no corpo a diferenciação
bate e volta. Energia já tá boa. Muito bom. Então, agora, primeiro nós fizemos um treino que eu chamo, que é o treino de memorização corporal. É o treino onde a gente propõe a repetição dos movimentos. Porque, gente, para aprender é assim. É repetir, é repetir, é treinar, é entender o movimento. Ah, não entendi direito. Então, preciso ir lá refazer, certo? A gente tem que dar esse tempo para o nosso corpo entender a movimentação. Ah, mas ainda não tá bonito. Tem que treinar, praticar, repete, treina, ok? Vá buscar movimentos que façam com que o seu corpo entenda essa ação. Tem que dar tempo. Dá um tempo para você, dá um tempo para tudo se organizar e você conseguir entender toda essa movimentação corporal. Então, para isso, às vezes o que precisa? Repetir, repetir, repetir. Tá bom? Então façam, façam várias vezes o movimento. É uma forma excelente, ótima de você trabalhar. Aqui, ó, seus pensamentos, seu cérebro bonitinho, para ele trazer tudo isso pro teu corpo. Legal? Bom, vamos agora propor a vocês, agora a gente vai fazer um treino de criar um samba, com todas essas propostas. Uma forma de você começar a conseguir construir as suas sequências é você estipular uma cadência rítmica pro teu movimento. Então, o que eu tô fazendo aqui? Eu tô pegando 8 pulsos de música, 8 tempos, tum, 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 8, para cada uma das minhas figuras. E eu começo fazendo uma forma que eu encontro de ter um treino legal, de começar a estimular o meu corpo a juntar tudo, depois de fazer o treino individual, eu pego uma figura, que eu chamo de figura mãe, e eu vou brincando em cima dela. Então, é uma forma de eu começar a trabalhar o meu corpo para ir criando diferentes possibilidades para as minhas práticas, para a minha dança. Então, hoje nós vamos tomar como a gente fez na terça-feira. O samba no pé vai ser a nossa figura de referência. Então, a gente sempre vai sambar 8 pulsos, samba no pé, e a gente vai combinar 8 pulsos das outras figuras. Só que para dar já um up no negócio aqui, eu já vou trabalhar com figuras misturadas. Então, eu vou misturar o balanço, como a gente fez, o balanço com o balanço duplo, a caminhada com o bate-volta, o remeleixo hoje eu vou brincar com o bate-volta também, o cruzado também tem o bate-volta. O bate-volta vai ser sempre a nossa figura de emenda para entrar no samba no pé. Então a gente vai brincar assim. 8 tempos sambando. Pode ser na perninha que você quiser. Escolhe o lado que é mais favorável para você e começa a sambar. 1, 2, 3, vai fazendo. 4, 5, 6, 7, 8. Quando você terminar de sambar 8 tempos, vai sobrar uma perna. Uma você vai estar apoiada, a outra vai estar sobrando. Essa perna que está sobrando é a que vai puxar o balanço. No meu caso, está sobrando a perninha que está sem, né, com a calça puxada.
Então, é ela que vai começar o meu balancinho. Eu vou balançar 4 pulsos no normal e 4 pulsos no duplicado, para dar aquela misturinha gostosa. Então, vou fazer 1, 2, 3, 4 normais e 1, 2, 3 e 4. 4 pulsos da minha música para o balanço normal, 4 pulsos da minha música para o balanço duplicado. Isso me totaliza os 8 pulsos que eu resolvi brincar com o meu desenho. Então, primeira parte do nosso treino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, balanço. 1, 2, 3, 4, dobro. 5, 6, 7 e 8. Quando eu terminar meus 8 tempos, de novo eu estou em cima de uma perna e tenho uma liberada. Aqui está liberada novamente a minha que está com a calça puxada. Essa perna vai entrar no samba no pé. Então lembra como é que a gente trabalhou? Como é que entra no samba no pé? Samba no pé tem que entrar juntando a passada e fazendo o quê? A pedalada. Então já vou entrar pisando a minha perna da calça puxada. Ó. 1, e vou sambar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quando eu terminar de sambar 8, novamente vai sobrar uma perna. Provavelmente sempre sobra a perna que você começou, tá? E aqui eu vou emendar a caminhada. Exatamente como nós treinamos, misturadas ao balanço. Então, eu ando 1, 2, balanço, 3 e 4, 5, 6 e 7, fecha. Ok? Traz tudo para o centro e começa a sambar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sambei mais 8. Ó. Sambo 8, sequência dos balanços. Sambo 8, sequência da caminhada com bate-volta. Sambo 8, vou entrar no cruzado. Então, vou ter novamente a perninha solta. A perninha que está solta vai puxar o cruzado. O que era mesmo cruzado? Combinação da figura aberta com a figura cruzada. É como se eu estivesse combinando um balanço com uma caminhada. Então, eu vou a perninha que está livre, entra na figura aberta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora, o que vai acontecer aqui? Olha o que eu vou fazer. Eu vou marcar a partir da minha entrada. 1, 2, 3, 4. Quando eu marcar o terceiro cruzado, eu vou pegar o bate-volta. 5, 6, 7, 8. Por quê? Porque o bate-volta vai me trazer para o centro, onde eu vou conseguir fazer o samba no pé. Legal? Então, vamos devagarzinho. Essa ação, virar de costas. E às vezes vocês me enxergam melhor quando eu estou de costas. Sambei 8. Liberei a perninha. Entra no cruzado. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Quando eu entrar na próxima ação cruzada, eu vou emendar o bate-volta. 6, 7. E fecho. Exatamente como eu fiz no final da caminhada. Tá bom? Mesma célula de emenda. Cheguei aqui, vou sambar 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vou emendar o remeleixo. Para emendar o remeleixo, o que acontece? Eu tô sambando para trás, né? Ó, para trás. Como eu sambo para trás, o meu corpo tem vontade de dar um passo para trás, ele não tá com vontade de dar um passo para frente. Então, como é que eu vou emendar o remeleixo aqui? Eu vou fazer o bate-volta e vou entrar no remeleixo. Ok? Por quê? Porque o bate-volta ele vem com essa função de inverter a minha passada. Como o meu samba no pé quer me pôr para trás aqui, ó, é meio contra de um samba no pé eu tentar ir com o remeleixo. Então, o que que a gente faz? Usa as ferramentas corporais. Aí que está o grande conhecimento, o estudo do samba. Fez o samba no pé, quer emendar, faz um bate-volta primeiro, ó. Que aí você tem a ação de pôr a perna naturalmente para frente. E aí você vai entrar no remeleixo. E a gente vai fechar com a mesma emenda, a emenda do bate-volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, 8. E volto para o samba no pé. Então, olha como é que eu estou fazendo a construção da minha sequência. Eu estipulei uma batida rítmica.
uma cadência rítmica, eu peguei 8 pulsos para cada um dos meus movimentos. E coloquei o samba no pé como minha figura de base, minha figura de referência. Tudo que eu ponho para enfeitar, eu dou um jeito sempre de voltar para o samba no pé. E aí eu estou usando o quê hoje? Eu estou usando só uma ferramenta. Tem N ferramentas para você fazer as suas propostas. Hoje eu estou usando uma, que é o bate e volta para centralizar. Tá? Eu usando o bate, volta, centralizo, eu consigo puxar o samba no pé com uma naturalidade muito grande. Então, esse é o grande estudo, né? Como que eu uso tudo que eu tenho? Então, a partir do momento que você vai estudando, você vai entendendo o seu movimento corporal, você entende como as figuras se compõem, você consegue juntar tudo num samba. Legal? Eu vou fazer a sequência mais uma vez para vocês, sem a música, e depois a gente vai sambar com o som da música. Tá bom? Prestando bastante atenção na musicalidade. Lembrando que aqui eu tenho movimentos que estão trabalhando com o pulso da música, movimentos que estão trabalhando com o contratempo da música e o samba no pé, que está trabalhando com o som de contratempo de subdivisão, que é aquele som mais subdividido. Tá, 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 tá. Legal? Vou fazer uma vez juntas, então, a sequência completa. Começa sambando, sempre 8 pulsos. Pode contar, não tem problema. Foi. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, balanço. 1, 2, 3, duplicado. 5 e 6, 7, samba no pé. 1 na perna da vez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, caminho. 1, 2, bate e volta. 3 e 4, 5, bate e volta. 6 e 7, fecha e vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No cruzado, abriu na perna da vez. 3 e 4. Bate e volta. 5 e 6, 7. Sambou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bate e volta. Remelexo. 2, 3, 4. Sim, bate e volta para reiniciar. 1, 2, 3. E aqui a gente está com treino. Rapaz, tem que trabalhar tudo aqui, né? Tem que pensar, né? Tem que se concentrar, tem que entender os movimentos, tem que deixar o corpo mexer, tem que entender a ginga. Olha quanta coisa que a gente está trabalhando, né? E se errar a sequência, tá tudo bem, não tem problema, tá? Porque você precisa dar tempo para você entender tudo isso. Certo? E aí, o que você tem que fazer para entender tudo isso? Repetir, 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 treinar, treinar. Tá legal? Então, vamos fazer no samba agora e vamos experimentar. Temos que experimentar, temos que sentir no corpo. Agora eu vou com um samba mais calminho, que aí fica mais fácil de vocês me acompanharem. Vamos lá? Opa! Vem comigo? Vamos lá, não tenha medo não, vamos fazer. Eu vou de frente uma primeiro. Uma incrível surgiu na minha vida. Tava eu de roupeira. 5, 6, 7, começou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no balanço. Devolvido uma nega incrível surgiu na minha dobra. Vida. Tava eu de roupeira. Tava eu de bobeira. No entanto,
tanto a mente essa sete caminhos. E não foi brincadeira. Já pensa no cruzado. Sete, oito, abre e cruza. Bate e volta. Sete, oito e... Preta, eu ando calado. Quatro, sofrido, cinco, tal qual, seis, sete, bate e volta, rebeleixo. E a água que trago no peito se perde em acordes no meu violão e devolve o sossego. Bate e volta. Seu livro é quem quer. Seis, sete, sem fazer oito. Em braços, o amor em pedaços, num canto qualquer. Aprenda a viver, negar, o mundo é bom mesmo assim. Caminhada bem. Quem sabe viver, preta, não acha vida ruim. Me abrace e me beije. Dois, três. Me leve pra outro lugar. Já pensa no cruzado. Sete, três, um. No seu corpo. Bate e volta. Me abrace e me beije. Me leve pra outro lugar. Sete, dois. Bate e volta, rebeleixo. No seu corpo flutuar. Sete, ei. Dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, balanço. Não adianta vir com guaraná pra mim. É chocolate é que eu quero. Caminhada. Ei. Não adianta vir com guaraná pra mim. É chocolate é que eu quero beber. Só quero chocolate. Samba. Só quero chocolate. Cinco, seis. Sete, só quero cruza. Chocolate. Só quero bate chocolate. Volta. Não quero chá, não quero café. Um, não quero gente. Ui, que gostoso, né? Calorzinho bom que a gente sente. Deixa eu abrir aqui os comentários. Cadê vocês? Pronto, comentários estão abertos aqui no Instagram. Pode falar para mim o que vocês estão sentindo. Como é que vocês estão? Quero saber. Corpo tá bem? Ó, eu tô vermelhinha. Põe a mãozinha no rosto, vocês vão sentir, ó. Olha que energia boa, né? Pega para você. Fica com ela, isso é muito bom, vai te fazer bem, né? Calorzinho gostoso, ó, pulsaçãozinha acelerada, sambinha lento, hein, gente? Sambinha lento, olha que gostoso, né? Já dá uma super movimentação aí pro seu corpo. E a gente tem que mexer, tem que movimentar. Movimentar faz muito bem para tudo, em todos os sentidos. Trabalhou as pernoquinhas, Tânia? Isso! Trabalhou as pernoquinhas? Olha só! Qualquer coisa, dá uma relaxadinha. Olha lá, solta a perninha assim, ó. Dá uma tremidinha aqui, ó. Na sua perna, deixa bem soltinho. Dá uma tremidinha na perninha. Treme, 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 treme. Deixa tremer, assim, mas deixa molinho agora, tá? Pode deixar mexer tudo. Deixa tremer, não tem problema, é lindo. Treme, deixa o bumbum tremer. Isso, solta a perna. Dá uma tremidinha aqui, ó. Deixa soltinho, molinho, molinho, molinho. Aê, molinho. Isso. Aí, deixa bem molinho, tá? Vai dando uma soltadinha no corpo aqui, sobe. Isso. Solta o ar, respira. Solta os joelhos, tá, gente? Não prende esse joelho, nada de hiperextensão. Relaxa, respira. Sobe, volta. Isso, faz mais uma vez, respira com calma, pode no seu tempo. Faz no seu tempo. Isso. Volta. Ok?
Quem tá sentindo o suor escorrer? Eu tô sentindo. Pega o ar agora mais, fecha os pezinhos agora. Pega o ar, fica aqui um pouquinho em cima. Junta as mãozinhas, vai soltando esse ar devagarzinho. E agora pega essa energia boa para você. Pega, pega. Só o samba te dá isso, gente. Olha que coisa boa. Isso. Melhorou? Qualquer coisa, vai soltando as perninhas, tá? Depois da aula, senta no chão, bate as perninhas no chão. Deixa dar uma tremidinha, tá? Solta bem a musculatura, deixa ela relaxar um pouquinho. Certo? Com o tempo a gente vai aprendendo, né, gente? A gente vai aprendendo a trabalhar tudo isso. Você vê como é um exercício, né? A gente mexe realmente muita coisa. Muito gostoso. É, samba no pé. Ah, não tenha dúvida, Ana. Samba no pé. É, eu falo que tem muita coisa para a gente chegar no samba no pé, né? É a gente ter paciência de aprender. Deixa eu ver, vou ter que treinar bastante, manter o ritmo. Isso. Tudo, e olha, é um desafio, mas tudo que é um desafio, gente, é muito bom, né? É muito gostoso. Eu falo que eu adoro ser desafiada. Quanto mais me derem um desafio, mais a gente se empolga, mais a gente se, né, se dedica para poder enfrentá-lo. Isso é muito gostoso. Então, olha que bacana, o samba ajuda você, inclusive, a enfrentar aí os seus desafios, enfrentar alguma dificuldade que eu tenho. Puxa, que eu tenho dificuldade em gingar, né? Olha, o samba no pé é muito difícil. Então, é aí que a gente tem que tentar ir atrás, né? E tem muitas ferramentas para a gente aprender, gente, muitas ferramentas. E o segredo é você sempre desenvolver pela sua ginga. Entenda muito bem, converse muito bem com a sua bacia, com as suas articulações. E isso tudo a gente faz com muita calma, né? Dentro do método que eu tenho de ensino, isso é tudo muito detalhado, tudo muito colocado. E aí você aos pouquinhos vai aprendendo, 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 até que chega uma hora, gente, que você faz assim, ó. Se você entender pelo caminho certo, pelo caminho da ginga, da formação do movimento, vai chegar uma hora que você vai fazer sorrindo de olhos fechados. Que ele fica assim, você acaba se deixando muito levar pela ação do movimento, pela ação da tua ginga e pela música. Porque a música do samba é uma pulsação muito boa, né? E essa conexão com a música é muito importante. Tudo é treino. Isso mesmo. Com o tempo você vai se aprimorando. É isso aí, gente. Tem que treinar. Tudo que a gente quer aprender, a gente tem que treinar. Tá legal? Então é bastante importante todo mundo, se você quer aprender sambar, se você quer fazer isso, você gosta, você curte, então bora treinar. E é gostoso, né? É um treino muito gostoso, é um treino muito prazeroso. Beleza? Então hoje fica esse treino para vocês. A live fica gravada. Qualquer coisa, vai lá, assiste de novo, faz de novo. Pratica amanhã, pega um dia, um horáriozinho do seu dia. Você vê que em pouquinho tempo você vai lá, pronto, treinei, já tô com meu samba em dia, tá? Então, prática é tudo. Tem que colocar em prática, pega um tempinho do seu dia, um pouquinho por dia. Vai aos pouquinhos, tá? Pega um pouquinho por dia, que vai chegar uma hora que você vai estar sambando lindamente, tá bom? Gente, muito obrigada, beijinhos para vocês. E aí, na semana que vem, toda terça tem samba, toda quinta tem samba, pra gente se encontrar e colocar tudo em dia. Chamem as amigas para sambar, certo? Todo mundo, vamos botar o samba aí na vida de todo mundo, que é muito bom. E a gente se encontra na próxima. Grande beijinho para vocês, obrigada. Vou fazer, é isso mesmo, tem que fazer mesmo. Repete, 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 repete. Repetição é tudo de bom, para a gente poder fazer o corpo, fazer tudo, entender direitinho. Maravilha.